Aqui, gente, ó, nós já jantou, deu uma ajeitada mais ou menos nas vasilhas, já embalou também para levar. Um pouco de gente já foi deitar. Ficou só eu mais meu irmão, Agnaldo, Timóteo. Vamos deixar aquela luz ali de trás ligada, que é para espantar os bichos aqui de noite. Como eu já desmanchei a minha tenda, então hoje eu vou para aquela barraquinha ali do Paulo Roberto. Nós já amontoamos as coisas aqui também, porque as malas, essas vão por último. Geralmente a gente tem que ter um pouco mais de cuidado, né? Porque tem equipamento, tem uma porção de coisa. Eu tenho caixa aqui no chão. Ficou também essa parte da energia para desmanchar. Ficou também a caixa d'água para tirar, que tá lá em cima ainda. Uma das pias também ficou. Então amanhã cedo, agora nós terminamos de arrumar. Agora nós vamos dormir, porque amanhã nós temos que levantar cedo. Gente, bom dia. Levantei hoje mais ou menos 4 horas da manhã para fazer o café. E fazer café em cozinha aberta, vocês já viram, né? Então venta bastante e a água não ferve de jeito nenhum. Já fiz uma garrafa, agora eu tô na segunda. Um dia de ir embora a gente acaba ficando ansioso e dorme mesmo. Pessoal, tá todo mundo dormindo. Teve uns que já levantou, teve aqui, deu uma olhadinha, voltou, deitou de novo.
pronto. Agora para acompanhar tem aqui pronto o pão de queijo que foi feito ontem. Nós vamos tomar esse café da manhã. Tem gente que vai fritar peixe ainda. Nós vamos só tomar esse café da manhã, nós já vamos começar a atravessar as coisas. Acordou cedo? Vai, vou atravessar um carro ali. Tá, aqui tá esperando aí? Tá chegando aí, já? Tá esperando aí. O senhor tá bom? Bom. Ele tá subindo lá já. Vou lá levar ele lá, trazer o outro cara de lá, depois pegar mais uma moto e levar. Bom dia. Bom dia. É, ele já deu um grito lá já. Ah, eu cheguei ali liberando, agora você que vai atravessar nós aqui, o parceiro. Não, amor, nós tá ajeitando para viajar. Ah, eu vou lá buscar ele. Então, eu entendi que ele falou que estava esperando o canoeiro que desceu direto. Não, ele que veio ontem, o caboclo veio, errou, sei lá como é que é, e aí... Pô, é, foi, o cara deixou o outro cara aqui para vir no lugar errado. Ah... Era para vir aqui e o cara largou ele aqui lá na posada, no centro da posada, o cara dormiu lá, no sozinho lá. Bom dia, seu passarinho. Bom dia. Tá deitado ainda, ele tava ligando aí, buscar ele. É, ele tá no pico do outro lado aí. Vai lá, depois passa aí, ó, se ele não tiver subido aí. É, aqui vai demorar um pouco. Onde acabou a energia lá? Oi? Onde acabou a energia lá? Não. Ainda tá, o Alessandro disse que tinha acabado, tava escuro. O Miraldo já chegou aqui para fazer nossa mudança. Então tá ele ali, chegando. Já é mais ou menos umas 7:30 da manhã. Bom dia, Miraldo. E aí, bom dia. A primeira noite falou que vocês eram para vocês ir para lá, vocês não falou nada. Que dia? Ontem. Né? Ah, para dormir? É, era, uai. Nós ficou até tarde. Arrumando trem. Assim, não, ele falou que ia vir, não falou nada para você, foi para mim, não. Não, é, fizeram a proposta. Aí o meu Paulo falou assim, né, lá tem uns lá que não vem não. Aí na conversa com eles, reservei não vem. Mas se nós tivéssemos dado conta de desmontar, né? Nós não deu conta de desmontar tudo, não. Nós ainda tá carregando trem até agora. Achou que era pouco? Rapaz, junta trem, você vê que aquele acampamento ali, nós apanhava lá assim, parecia que não tinha nada, encheu esse barco. Pois é, olha aí, ó. Pois é, mano. Achou que não tinha nada, já tá quase cheio o barco. Miral, deixa eu te perguntar. As placas solares tá lá. Tem como encostar mais embaixo aí ou não? Tem. Cai a asa pesada, a bateria pesada. Bota lá. Uhum. Um colchão perto do batente, né? É. Deixar um colchão no jeito pra cair. Uhum. Você não amarra as pezinhas no cara de amarelo lá? Eu acho que na ponta aqui cabe. Bem, pessoal, terminando aqui de arrumar as tralhas, né, para nós sair. Então tá ficando aqui mesmo só aqueles pedaços de bambu que a gente usou. Então isso aqui a gente amontou aqui num cantinho. E provavelmente que os cupim vai comer,
Acho que nesse período alguém vai usar também. Então tá aí, a parte de madeira fica também. Só não deixa mesmo lixo. As privadas já foram todas desmanchadas, tampadas. Ali, ó. Aí, ó, pode observar que tá tudo limpinho. Tijolo fica também, o pessoal usa muito aqui para fazer trempe. Então os pescadores gostam quando chega tem tijolo. Aí, ó, pode observar que o acampamento tá bem limpinho. Só ficou mesmo o resíduo do bambu. Que essa parte aqui a gente não precisa recolher. Então vamos embora, gente. Ficou faltando agora só colocar as placas solar e as baterias também. Agora o Miraldo vai encostar aqui perto das placas solar, que é para ficar mais fácil de colocar, porque essa é pesada. Ah, peraí, você vai. Uma cortinha aqui. Olha o tanto que já secou, hein? Já secou, né? Secou muito. O que tá ali dentro, já ficou ali dentro, tá? É, coisa lá dentro, eu acho que ele vai pular, hein? É que nem minha cachorra lá, entra dentro da canoa pra tirar, daí trabalho, vai pular dentro da água, não pula, não, pô. Oh. Opa! Agora eu vou passar pro lado de lá pra ajudar a pegar a placa. Dois de lá e dois de cá. As placas não pega assim, pega de cá. Vou pôr assim, né? Pode. Coloca no jantinho aí. Pegar aqui. Não, coloca do lado de cá e passa essa corda aí, ó. Ela não cabe atravessada, não? Qualquer jeito que vocês colocarem ela aí, que ela for bela, cabe. Tá ela encostada ali também? Não, ela não tá com nada. Tanto faz. É, qualquer jeito que você colocar ela. Se vai umas aí, pode ir segurando essa, né? Já cortou? Vai dentro, já tá cortado. A última agora é a placa solar. Aí, pô, se ela puder ir em pé bem aí, ó, põe esse pezinho aí, assim, ó, e amarra essa, é. Mas aí vai te atrapalhar? Ah, não, você vai, eu vou é de lado, lá, atrapalhando. Segura aqui. É. Qual que é o lado que pode escorar ela? Contrato. Pode atravessar? Não, é esse lado de baixo mesmo, Paulo. Ah, não vai pôr no atravessado, não? É esse lado de baixo mesmo, onde tem o alumínio, viu, Paulo? Esse lado aqui, ó, que pode. Ah, esse mesmo, só ela só. Aí, põe ela dentro desse vãozinho aqui, Paulo. Esse? Não, lá, ó. Aí, vê se ela encosta do lado de cá. Se ela cabe dentro, tem que encostar. Pra não ficar manca. Ah, mas não, né? É. Dá pra ela tem um saco de lona, dá pra apanhar atrás ali. Encosta as duas aí e amarra ela. Pega a corda e passa nela. Isso aqui não dá bacana. Eric, você vai aí dentro, Eric? Ela fica melhor, quer ver? Assim, ó. Porque não precisa nem amarrar aqui, ó. Ah, tá. Aí, mas ela pode essa inclinação toda? É? Pode. Ela fica ainda inclinada? Qualquer ponto, põe o ferrinho escorando ela. Aqui, Paulo, tem uma pontinha de ferro aí, ó. Não. Bem embaixo aí, ó. Cuidado, não, porque com a outra vai. No pé dela, embaixo. Embaixo, passarinho, lá. Tá, tá. Colocou até titica aí, ó. Sim, isso. Que aí, ó. Tá vendo essa pontinha aí? Tô ó. Vendo. Mas não tem embacada, né? Pode tem quebrar o visor dela aí. É, viu? Qualquer coisa, põe esse ferro em pé atrás dela, ó. Aí protege ela, tá? Não tem pra dar frente. Pode descer aqui, que eu vou ajeitar ela. Engraçado que o mato vai dar no morro. Tá pegando ferro. Pensa num trem que foi bom, Miraldo. Paulo, mas esse trem atrás não vai pegar em cima lá do negócio, não? O negocinho aqui, ó. Pegou, não?
As pecinhas dela não pegam em cima da outra, não? Paulo, põe esse aqui em pé atrás dela. Oi. Ela já foi feita para transportar? Sim. Paulo, põe estranha em pé atrás dela. Sim. Aqui tem que encaixar assim, né? Só que ela. Beleza. Não, aí tranquilo. Põe esse aqui em pé atrás dela, um lado do outro. Tá escutando, gente? A Yuma? Yuma é tipo uma galinhona grandona que tem aqui no mato. Você tá falando atrás, Guinão? Tem alicate aí pra desmontar essa estrutura? Tem, né? Tem. Mas eu acho que ela fica forte no mato, não é não? É deitado, né? Tem que pôr ela de travessa, né? Sim. Então agora aqui é só montar, desmontar aqui a bujiral, que foi feito pra placa. É uma coisa simples. Aí. Agora, gente, nós vamos seguir lá pro porto. Olha a quantidade de coisa que tem dentro desse barco. Eu vou aqui na frente, meu irmão mais José Maria vai ali, o Miraldo vai do lado, guiando o barco. E o restante do pessoal vai ali na canoa. Passarinho, muito obrigado. Falou, senhor. Alessandro, tudo de bom. Obrigado aí pela força que o senhor deu para nós, o apoio, a internet, tudo. O senhor estava lá, deu o recado. Tamo aí. Se você quiser voltar, a porta está aberta. Muito obrigado.
Então, gente, nós já carregou as coisas aqui pra cima. Agora nós vamos dar uma paradinha, porque o Paulo fez almoço enquanto nós carregava. Então, antes de colocar as coisas agora na canoa, na carretinha, nós vamos almoçar primeiro. Olha a quantidade de coisas que tem. Isso aqui tudo tem que caber na canoa e na carretinha, que não é muito grande. Bastante coisa, né? Então, para quem gosta de acampamento, tem que estar disposto a fazer isso aqui, ó. Vamos comer antes de vir o vento. Eu nem quis colocar o carro aqui, porque senão ia jogar poeira na comida. Então vamos embora almoçar, né? Obrigado, Alessandro, por tudo. Obrigado aí por tudo, aí, pelo nós apoio. Junto aí. Não, vamos conversando. Daqui se for pro Fio Velasco, se não tiver aqui na pousada, nós desce também lá para baixo. Beleza, tá bom? Agradeço, viu? Aí as meninas acompanhando. Eu acho que não gravou aquela parte eu me despedindo de vocês, viu? Mas de qualquer forma, obrigado, gente. Muito obrigado. Obrigada a vocês, que nossa, nós só temos que agradecer. Nós que agradecemos pelo carinho, demais. A amizade, companheirismo que vocês têm com a gente. Com Deus. Com Deus. Tchau. Manda mensagem. Viu? Manda mesmo, vou esperar. Dá tchau. Tchau, Davi. Tchau. Tchau. Com Deus, Alessandro. Deus abençoe. Tá bom. Com Deus, gente. Obrigada. Ó, menino, cai. Tchau, Davi. Tchau. Boa viagem, gente. Obrigado. Tchau, Eric. Olha o Eric refrescando ali, gente. Lúcia, eu vou te dar um abraço mais uma vez, que eu não gravei aquela parte, gente. Eu tô suado, mas eu vou abraçar você esse mês. A gente fica carregando trem nesse sol quente, aí fica pedido, né? Então, muito obrigado, Lúcia. Eu sei que você está todo mundo ocupado, mas nós vamos conversando. Você vai? Não, não vou não. Você não vai não? Não vou não. Ah não, ela tá ocupada, deixa lá. Não, não. Eu não vou. Vou deixar os galão lá dentro. Vocês acreditam que eu quase passei um susto, o drone saiu correndo de novo? Eu ainda consegui voltar ele? E dessa vez não foi bateria. Que dia que vocês foram embora o ano passado? Acho que foi dia 15 de setembro. Já tinha ganhado da vida, né? Seis dias. Já. Aí se tivesse, deixa lá dentro. Ah, tem que pegar ali. O meu irmão achou esse guarda-chuva ali na praia, aí ele foi... E era pra mim ter. Tirei ele aqui a poeta e ele saiu junto. Como é lixo, eu vou levar de volta. Deixa aí. É o que eu tirei a poeta e ele caiu. Oh, Eric, você não vai sair. Vem, então. Pode deixar aqui com quem? Deixa lá no. Com Deus. Depois na praia. Oi, gente, foi muito bom vocês. Oh, gente. Já tô com saudade de vocês. Ai, saber que vocês não estão embaixo é lindo demais. Ah, não, parece mas. Parece que toda hora vocês vão aparecer. Com Deus. Vem no meu aniversário. Tchau, Davi. Você tchau, não Davi. Pode tchau. Traz a Ana Paula, o Rodrigo e os meninos. Tá bom. Então vamos combinar lá tá. Com eles. Não, mas vem mesmo. Gente. Tá bom? Vou esperar vocês. Tá bom. Tchau, Davi. Tá bom. Tá bom. Pode ir lá tu cuidar, que eu sei que vocês têm muita gente aí.
Agora o próximo passo é tirar a canoa para fora. Agora é só colocar as coisas dentro. Pronto, eu já colocou aqui tudo na carretinha, na canoa. Pode observar que ficou uma carga bem volumosa, bem pesada. Teve que dar alguns ajustes aqui para equilibrar o peso. Então tá aí nessa canoa e aquela carretinha lá bem cheia. Agora é só pegar a estrada. E ano que vem nós tá de volta.